piece of cake. A primeira eu bati pouco, a segunda foi mais rápido, mas eu ruim de mais rápido aqui. Faz mais besteira, né? Vamos ver como que você sai na terceira tentativa. Começou a vir uns carros ali atrapalhando o local. E a gente já vai no cavalinho de pau, né? Ow, my neck! Perdi um tempinho, mas em termos de pegar as peças ali agora, eu acho que eu ganhei 15 segundos. Só essas batidas agora que tá perdendo tempo. Muito tempo. Não gostei daquele corte de caminho ali. Agora eu quebrei até a barraquinha de tomate. Out of control! Oh, out of control! Vou ter 40 segundos pra terminar. Na última eu fui preso, perdi 50 moedas. Yeah! Eita, fui cortar caminho, a polícia veio de frente. Tem problema. Falhou? Okay, city boy, I'll help you. You just yell into one of those magic talk boxes, and I come a-running. Oh, man, them things is crazy. We're number one! We're number one! É, eu desbloqueei um carro. Caminhão, Kletos. Objetivos secundários. Libera carro. Tem ali... de 100 moedas nisso, mas tá bom.